Aí, deu. Ouvindo? Beleza, bom dia a vocês agora. Começando novamente, bom dia, um prazer estar com vocês. Nós vamos ler um texto de Abacuque. Abra a sua Bíblia. Esse livro tem na Bíblia, tá bom? Pode ser difícil de achar, mas está lá. Abacuque. Nós vamos ler um trecho do capítulo 1 e depois um trechinho do capítulo 2. Já vou dizer que Abacuque é mais conhecido pelo finalzinho dele, que é muito bonito, mas eu quero falar sobre o trecho mais famoso de Abacuque no Novo Testamento. Quando alguém lembra de alguma coisa de Abacuque, o que ela lembra? Ainda que a figueira não floresça, nem que haja fruto na vida. Essa é a parte que todo mundo lembra de Abacuque, porque de fato é uma declaração de fé muito bonita à luz de tudo que Abacuque estava passando. Mas como várias partes da Bíblia, a gente lembra de uma porçãozinha e não lembra do resto. Se eu falasse assim de Lamentações, o que você lembra de Lamentações? Eu dizer, nossa, Lamentações, pastor, pegou pesado. Mas se eu falasse assim, as misericórdias do Senhor se renovam a cada manhã, você fala, ah, eu lembro dessa passagem. Se eu perguntasse sobre Jó, você saberia capítulo 2 e o 42. O que tem no meio, normalmente a gente não conhece bem. Tem certos trechos da escritura que ficam mais famosos, né, e mais conhecidos no nosso meio. Então eu escolhi falar não do mais famoso, embora ele esteja no contexto, não do trecho mais famoso de Abacuque, mas do trecho mais citado de Abacuque no Novo Testamento. É desse que eu quero falar, tá bom? E eu creio que ele traz uma lição muito bonita, simples, singela, mas muito bonita para o nosso tema de medo, ok? Então nós vamos ler capítulo 1, versos 1 até o 13 e depois os 5 primeiros versos do capítulo 2. Sentença revelada ao profeta Abacuque. Até quando, Senhor, clamarei eu e tu não me escutarás? Gritar-te-ei violência e não salvarás? Por que me mostras a iniquidade e me fazes ver a opressão? Pois a destruição e a violência estão diante de mim. Há contendas e o litígio se suscita. Por esta causa a lei se afrouxa e a justiça nunca se manifesta. Porque o perverso cerca o justo, a justiça é torcida. Vede entre as nações, olhai, maravilhai-vos e desvanecei, porque realizo em vossos dias obra tal que vós não crereis quando vos for contada. Pois eis que suscito os caldeus, nação amarga e impetuosa, que marcham pela largura da terra para apoderar-se de moradas que não são suas. Eles são pavorosos e terríveis, e criam eles mesmos o seu direito e a sua dignidade. Os seus cavalos são mais ligeiros do que os leopardos, mais ferozes do que os lobos ao anoitecer, são os seus cavaleiros que se espalham por toda parte. Sim, os seus cavaleiros chegam de longe, voam como águia que se precipita a devorar. Eles todos vêm para fazer violência, o seu rosto suspira por seguir avante, eles reúnem os cativos como areia. Eles escarnecem dos reis, os príncipes são objeto do seu riso, riem-se de todas as fortalezas, porque amontoando terra as tomam. Então passam como passa o vento e seguem, fazem-se culpados estes cujo poder é o seu Deus. Estuda a eternidade, ó Senhor, meu Deus, ó meu Santo, não morreremos. Ó Senhor, para executar juízo, puseste aquele... Tu, ó rocha, o fundaste para servir de disciplina. Tu és tão puro de olhos que não podes ver o mal e a opressão não podes contemplar. Por que, pois, toleras os que procedem perfidamente? Te calas quando o perverso devora aquele que é mais justo do que ele? Agora capítulo 2, versos 1 a 5. Por-me-ei na minha torre de vigia, colocar-me-ei sobre a fortaleza, vigiarei para ver o que Deus me diz, que resposta eu terei à minha queixa. O Senhor respondeu e disse, escreve a visão, grava-a sobre tábuas para que a possa ler até quem passa correndo. Porque a visão ainda está para cumprir-se no tempo determinado, mas se apressa para o fim e não falhará. Se tardar, espera-o, porque certamente virá, não tardará. Eis o soberbo, sua alma não é reta nele, mas o justo
viverá pela sua fé. Assim como o vinho é enganoso, tampouco permanece o arrogante, cuja gananciosa boca se escancara com o sepulcro, e é como a morte que não se farta. Ele ajunta para si todas as nações e prega todos os povos. Até aqui. Eu preciso explicar para vocês o contexto da passagem de Habacuque, para a gente focar no final do que eu li. Eu vou me deter mais no capítulo 1, versos 12 e 13, e depois no 2, de 1 a 5. Mas eu tenho que explicar para vocês brevemente o que está acontecendo no capítulo 1, do verso 1 até o 11. Tá? Habacuque é um profeta que vive no reino de Judá, que é o reino do sul, quando desde o início dos seus dias, e a parte do sul permaneceu fiel por mais tempo, mas teve reis maus também, ora teve reis bons, e ficou oscilando. Bem, Habacuque provavelmente cresceu na época de um rei muito santo e bom, reto, chamado Josias. Mas quando ele está escrevendo essa profecia, ele vive em dias terríveis, com reis maus. Então, ele começa a profecia dele dizendo assim: Deus, até quando a minha nação vai ficar desse jeito? Até quando vai ter maldade no meio do teu povo e o Senhor não vai fazer nada? Aqui a justiça é torcida, aqui as pessoas que são más é que saem ganhando. Deus, está tudo ao contrário. Alguma coisa falhou aqui. Ah, beleza. Está tudo invertido, está tudo ao contrário. Então, faz alguma coisa, Senhor. E aí Deus responde a partir do versículo 5. Então, se você olhar verso 2 até o 4 na sua Bíblia, é o profeta falando. É que não tem assim, e disse Habacuque. Então pode confundir a gente. Depois Deus responde, capítulo 1, verso 5 até o 11. Aí é Deus falando. Ele fala: eu realizo obra tal, eu vou levantar uma nação. E aí ele vai levantar uma nação que é um horror, assustadora, a Babilônia, aqui chamada de Caldeus. Ele diz, verso 6, eis que suscito os Caldeus, nação amarga e impetuosa, que marcham pela largura da terra para apoderar-se de moradas que não são suas. Isto é, a Babilônia é conhecida por ser uma nação má, que toma aquilo que não é seu, sem nenhum pudor, sem nenhuma vergonha. Toma aquilo que é seu e sai destruindo. Então, veja só, o profeta, no texto que a gente vai explorar hoje, fica repleto de medo. Por quê? Porque ele pediu que Deus cuidasse da situação de pecado e da sociedade estragada da sua nação. E aí Deus diz: tá ótimo, vou responder a sua oração com uma nação que é pior que vocês, para vir e castigar vocês. Agora é que o profeta ficou mais confuso. Então, eu quero nesta palestra abordar um sentimento que é muito próximo do medo. É um primo do medo, por assim dizer. Uma prima. E os dois frequentemente andam entrelaçados. Que é a perplexidade. Porque o que a gente vai ver aqui é um profeta perplexo, confuso, aflito, porque Deus o surpreendeu. E assim, ser surpreendido pelos homens é terrível, ser surpreendido por Deus é mais chocante ainda, não é? Então a sua fé, de certa maneira, ficou abalada, porque ele se sentiu surpreendido pelo próprio Deus. Então é disso que a gente vai falar nesta manhã, e do medo decorrente desse tipo de situação. Ah, mas eu quero começar falando de um outro personagem. Eu quero começar falando de Paulo. Porque Paulo, para nós, assim, é um herói, né? Paulo, você fala assim: ah, se Paulo estivesse na minha igreja, gente, eu ia ouvir a escola dominical, queria pular um almoço para ouvir ele falar, ia ser espetacular. Todo mundo fala de Paulo assim como se fosse um cara né, sem defeitos. A gente sabe que ele é pecador, mas assim, a gente não vê, né? É quase nesse nível assim. Paulo, para a gente, é um herói. Mas eu quero contar uma história onde Paulo não parece tão fortão e tão herói assim. Na segunda carta à igreja de Corinto, ele usou uma expressão bem interessante para descrever o cristão diante das tribulações. Ele disse assim: perplexos,
mas não desesperados. Olha que expressão legal. Perplexos, mas não desesperados. E ele não está falando só dos outros, como se ele não tivesse esse problema. Ele também tinha passado por alguma coisa semelhante. Eu quero que você abra a sua Bíblia lá em 2 Coríntios capítulo 1. Olha o que ele diz no capítulo 1, versículo 8. Aqui é Paulo não no seu melhor, tá? Ele diz assim: porque não queremos, irmãos, que ignoreis a natureza da tribulação que nos sobreveio na Ásia, porquanto foi acima das nossas forças, a ponto de desesperarmos até da própria vida. O que que Paulo está dizendo aqui? Eu não quero que vocês considerem a gente super-heróis. A gente passou por tribulação na Ásia que foi tamanha que eu fiquei com medo de morrer. É isso que ele está dizendo. Eu fiquei morrendo de medo. Então, Paulo mostra a sua fraqueza, mas aí ele diz onde é que ele encontrou forças. Versículo 9. Contudo, já em nós mesmos tivemos a sentença de morte, para que não confiemos em nós, e sim no Deus que ressuscita os mortos, o qual nos livrou e livrará de tão grande morte, em quem temos esperado que ainda continuará a livrar-nos. Então perceba que ele diz assim: Deus trouxe a sentença de morte para a nossa vida para que a gente confiasse não na gente, mas naquele que ressuscita os mortos. Se era para a gente morrer, a nossa confiança tinha que estar no Deus que nos ressuscita. Então ele vai contar essa história para dizer que ele chegou a um ponto de profunda perturbação, mas nunca de um temor, de um medo irreversível. O próprio Paulo, que era um homem maduro na fé, chegou a ter muito medo, mas não a ponto de jogar a toalha, não é? E aqui eu quero então que a gente reflita sobre como os crentes podem ficar perplexos, mas não podem chegar ao ponto de ficar exageradamente perplexos. Aquela expressão que eu citei de 2 Coríntios 4, 8, que fala assim: perplexos, mas não desesperados, é porque desesperado comunica bem para a gente assim: ah, fulano está desesperado, né? Mas no grego ele usou assim, perplexo e super perplexo. É como se ele tivesse pegado uma palavra e dito perplexo exageradamente. Então ele quer dizer que crente fica perplexo, mas nunca exageradamente perplexo. Isso explica para a gente que sofrimento nos pega de surpresa. Você pode ser uma pessoa madura, mas o sofrimento surpreende você, porque esse nunca é o tratamento que a gente espera do nosso Deus amoroso. Não importa se você tem pouca idade ou mais idade, a gente tem expectativas do nosso Deus. E às vezes a gente tem as respostas de oração meio que prontas: Senhor, nos livre de tal coisa. E você espera que amanhã Deus livre você daquilo. E se Ele não livre, Senhor, mas não é para eu pedir para o Senhor me livrar? Quando a gente tem respostas prontas, é claro que as respostas do Senhor podem nos surpreender. Por exemplo, se você pedisse a Deus assim: Senhor, eu quero ser mais maduro, Deus poderia muito bem dizer: tá bem, respondendo ao seu pedido, vou colocar um pouco de tribulação na sua vida. Você fala: Senhor, eu acho que o Senhor não entendeu, desculpa, com todo respeito, eu queria maturidade. Eu entendi, eu vou jogar tribulação na sua vida. Quando ele faz isso, ele nos surpreende, mas ele não está respondendo contrariamente a nós. No entanto, eu quero focar na ideia de que a gente nunca se vê totalmente preparado para essas surpresas. A gente até pode dizer: não, eu sei, pastor, que vida de crente envolve um pouco de sofrimento. Mas a gente é muito incomodado quando as coisas parecem ser invertidas, quando gente descrente parece gozar de uma vida tão tranquila, e a gente que ama o Senhor parece que não vale a pena servir a Deus, não é? Diante dessa injustiça, ou justiça invertida, a gente fica perplexo. E o profeta está perplexo. Então eu li esse trecho de Abacuque, porque eu quero que você enxergue a perplexidade de Abacuque. Abacuque, ele está assim, confuso com a resposta que Deus deu. Porque ao invés de Deus resolver o problema da nação, Deus trouxe castigo sobre a nação por parte de alguém que nem tem direito de ser a vara de Deus para castigar. Então assim, é muito estranha a resposta divina para o profeta. Deixa eu lembrar o que eu disse no começo da palestra. Abacuque cresceu nos dias de Josias. Josias foi um rei que experimentou um certo avivamento do Senhor.
ele viu Deus mexer com ele e com a nação. E a nação foi muito bem durante os dias de Josias. Então, o que provavelmente Abacuque tem em mente? Senhor, dá para trazer outro avivamento daquele? E não é isso que Deus trouxe. Pelo contrário, a história vai mostrar que em breve Deus vai levar Judá para o cativeiro babilônico. Nada de avivamento. Zero. Então essa foi a primeira surpresa. Deus trouxe juízo. Ele não trouxe cura. Abacuque ficou perturbado. Mas eu acho que o que mais perturbava Abacuque não é só que Deus trouxe juízo, porque afinal de contas, Judá estava fazendo muita besteira. Então assim, que Deus desse umas, né, umas palmadas em Judá, merecia. Mas trazer uma nação ímpia, má, perversa, para ser essa vara, ah não, Senhor, aí não. Parece que é isso que está incomodando muito Abacuque. Ele está perturbado porque a cura é pior que a doença. Deus está trazendo uma nação tremendamente má. Sabe, essa não é a confusão apenas de Abacuque. Essa é a confusão de outros servos de Deus na Bíblia. Asaf escreveu um salmo famoso, Salmo 73, em que ele está confuso porque ele parece que sofre e tem muito ímpio perto dele que parece que só tem vida boa. E ele está confuso da maneira como Deus trata as pessoas. Parece que Deus não faz diferença entre ser cristão e não ser cristão. E essa às vezes é a confusão que a gente tem. A gente se sente perplexo quando, por exemplo, você acabou de vencer uma enfermidade. Digamos que alguém na sua família ou você lutou contra um câncer, aparentemente venceu. Você louva a Deus para daqui a pouco tempo dizer: voltou. Senhor, de novo, o que o Senhor está querendo me ensinar? Ou de repente a família passou por uma dificuldade financeira, estabilizou, para voltar a uma nova dificuldade. Ou talvez você sonha entrar naquele curso que você já está fazendo vestibular, não pela primeira vez, mas um ano passa e você não passou, e você não entrou. Senhor, o que o Senhor está querendo me ensinar? Estou fazendo alguma coisa errada? De novo, é porque assim, eu estou pecando, eu estou longe do Senhor? Esse tipo de perplexidade atinge muita gente. A gente fica assim, confuso e amedrontado. Porque se Deus não é por mim, quem será a meu favor? Estou invertendo o versículo bíblico, entendeu? Se Deus não é por mim, quem será por mim? Oh Deus, não estou entendendo. Mas, agora vem uma coisa para a gente aprender de Abacuque aqui. Abacuque não está se rebelando contra Deus. E eu estou assumindo que vocês jovens que estão me ouvindo são crentes. Então quando vem algum tipo de decepção, não significa que você fala assim: ah, não quero mais Deus, pronto, Belém, Belém, Deus, estou de mal. Não funciona assim. Se a gente ama o Senhor, a gente quer permanecer com Ele, mas a gente está confuso. Essa mistura de fé e perplexidade acontece com Abacuque também. E eu quero mostrar isso para vocês, tá? Porque existem elementos de fé misturados com essa confusão dele. Olha para o versículo 12 e 13. Abacuque, capítulo 1, volta lá para o texto de Abacuque, o verso 12 e 13. Ele fala assim: não és tu desde eternidade, ó Senhor meu Deus, ó meu santo? Não morreremos, ó Senhor, para executar juízo puseste aquele povo. Tu, ó rocha, o fundaste para servir de disciplina. O 12 está bem, está bom por enquanto. Olha o que ele diz aqui. Ele cita vários atributos de Deus. E ele também vai citar o relacionamento de aliança, de pacto que ele tem com Deus. Deixa eu falar dos atributos primeiro para você entender. Ele chama Deus de eterno. Olha lá: não és tu desde a eternidade, ó Senhor? É interessante falar da eternidade, por quê? Porque significa que o povo pode estar à beira da destruição, como Deus falou que levantaria a Babilônia para surrar Judá, mas Deus não está à beira da destruição. Deus é inabalável. E é bom confiar em alguém que não muda, que é inabalável. Então ele lembra assim: Senhor, o Senhor é eterno. O Senhor não pode, nada acaba com o Senhor. Segunda coisa que ele diz: que Deus é santo.
Ele fala, não és tu desde a eternidade, ó Senhor, meu Deus, ó meu santo. O Senhor é santo. E o fato do Senhor ser santo significa que ele não pode olhar para o mal e não fazer nada. Olha o versículo 13. Tu és tão puro de olhos que não podes ver o mal e a opressão não podes contemplar. Porque, pois, toleras os que procedem perfidamente e te calas quando o perverso devora aquele que é mais justo do que ele. Então assim, o Senhor não é santo? Eu acredito que o Senhor é santo. O Senhor não é inocente, o culpado, a Bíblia fala. Como é que o Senhor deixa alguém que é pior vir carregar o nosso povo? Então ele está confuso, mas ele não descrê que Deus é santo. Ele continua afirmando que Deus é eterno, que Deus é santo. Em terceiro lugar, ele diz que Deus é rocha. Final do verso 12, ele fala, tu, ó rocha, o fundaste para servir de disciplina. Ele acredita que Deus é confiável. A ideia de rocha é de estabilidade. Deus é confiável, ele é inabalável. Então, perceba que ele está confuso, mas ele está reafirmando o que ele acredita de Deus: eterno, santo, rocha, inabalável. E ele também fala do relacionamento de pacto que ele tem com Deus. Ele chama esse Deus de Senhor, meu Deus, meu santo. É interessante isso, não é? Porque não é só Senhor, Deus, santo. É o meu Deus. É o meu santo. Ele acredita que Deus é o Deus dele. Ele se vê amarrado a Deus nesse relacionamento, nessa aliança com Deus. Então, ele está perplexo? Sem dúvida. Ele está tentando entender por que Deus usa desses métodos estranhos de levantar uma nação ímpia para castigar o seu povo, sem dúvida. Mas ele acredita que Deus continua sendo Deus dele. Mas como é que Deus pode usar a maldade para cumprir os seus propósitos e continuar sendo santo? Como é que a gente deve responder a essas perplexidades e temores ainda presentes no coração? Então, eu quero aqui fazer uma pausa para você entender até onde a gente chegou. Abacuque é crente. Ele está vendo uma nação dele. Seria equivalente a você olhar para a igreja e falar assim: Senhor, tem tanta coisa na igreja que entristece o meu coração, o grupo de jovens, eu queria que o Senhor fizesse uma obra. O que você está pedindo para Deus é o quê? Que Deus avive, que Deus trabalhe no coração. Aí Deus falou, muito bem, vou fazer uma tragédia. Voltando da conferência, o ônibus vai virar. Meu Deus do céu, Senhor, não foi isso que eu pedi. Entende? Seria alguma coisa assim, surpreendente. Senhor, eu queria que o Senhor cuidasse do nosso povo. Não que trouxesse uma marreta, né, e amassasse todo mundo. Então ele está perplexo, mas ele continua crente. Ele diz, o Senhor é santo, o Senhor é rocha, o Senhor é eterno. E o Senhor é o nosso Deus. Mas eu não estou entendendo, Senhor. O que a gente faz quando a gente é crente, mas não está entendendo? E está pendente a esse medo, a essa perplexidade. Então, eu quero agora ensinar a você duas coisas que eu aprendi com um pregador que já é falecido, chamado James Montgomery Boyce. O Boyce, ele me ensinou duas coisas muito bonitas, simples, mas muito bonitas, das quais a escritura fala bastante. Aqui em Abacuque, eu creio que a gente tem um bom exemplo disso. Ele fala sobre a importância da gente refletir no Deus em quem a gente crê e esperar nesse Deus. Refletir e esperar. Deixa eu explicar a importância dessas duas ações. O primeiro passo é refletir teologicamente, isto é, reafirmar aquilo que a gente crê sobre a soberania de Deus, a sua justiça, as suas promessas a nós e assim por diante. E por que que isso é importante? Porque sã doutrina pode providenciar um fundamento sólido no qual a gente pisa. Assim como a confiança de Abacuque foi importante para ele. Olha para o versículo 12 de novo. Ele está perplexo, mas olha o que ele diz no verso 12. Não és tu desde a eternidade, ó Senhor, meu Deus, ó meu santo, não morreremos. Essa aqui é uma afirmação. Ele acredita que ele e o povo não serão exterminados. Deus não disse que vai deixar de trazer a Babilônia. Vai ser duro, mas nós não seremos exterminados. Nós cremos nisso.
nós continuamos o seu povo. Então, ele está perplexo, mas ele reafirma o que ele acredita sobre Deus. Então, crente pode ter dúvidas? Sim, não é a mesma coisa que ser incrédulo. Por quê? Porque permanecer nas dúvidas nunca é o término ou a resolução do conflito do crente. Ele não fala assim, ó, tenho dúvidas, vou ficar com elas mesmo, paciência. Não funciona assim. Dúvidas, elas precisam ter uma resolução, e não é permanecer nelas. Então, ele quer uma resolução, e a gente vai falar da resolução daqui a pouco. Mas antes disso, eu quero que você aprenda a importância de reafirmar aquilo que você crê sobre Deus. Esse é o aspecto de refletir importante. Segunda coisa que ele faz é esperar uma resposta de Deus. Capítulo 2, verso 1 fala: por-me-ei na minha torre de vigia, colocar-me-ei sobre a fortaleza e vigiarei para ver o que Deus me dirá e que resposta eu terei à minha queixa. Olha que importante. Ele está dizendo que eu preciso esperar e eu acredito que isso será o meu conforto. Por quê? Porque quem espera, espera uma resposta. Não é esperar no sentido, vamos deixar passar. Não é filosofia de quando casar Sara. Quando casar Sara é aquilo que mãe diz para a gente, vó diz para a gente, quando diz assim, espera um pouquinho, vai melhorar. Não é o tempo cura. Não existe o tempo cura. Se fosse o tempo cura, ele não falava com Deus, não precisava falar com Deus, só esperar. Não, ele está esperando uma resposta de Deus. Ele quer que Deus aquiete o seu coração e faça ele entender um pouco melhor. Então, Abacuque estava determinado a esperar pacientemente por uma luz do Senhor. Essa ideia, essa metáfora de ficar na torre de vigia enfatiza a ideia de que ele vigia e ele tem um desejo ardente de receber uma resposta. Eu vou lá para a torre de vigia, eu vou aguardar a resposta do Senhor. É uma metáfora. A sentinela, ela vigiava da sua torre a fim de detectar a vinda de algum mensageiro. É isso que ele fazia. Não é só vigiar os inimigos se aproximando. É que uma das coisas mais importantes era quando alguém vinha trazer uma mensagem de um outro reino, de uma outra cidade. Então a sentinela dizia: está chegando um mensageiro. Aí os portões se abriam e os soldados deixavam passar. Nessa ideia de que eu vou aguardar uma mensagem do Senhor. Eu quero que o Senhor traga alguma informação. E era isso que Abacuque aguardava, uma mensagem, uma informação que iluminasse em meio à sua crise. Então eu quero que a gente aprenda com e a esperar. Posso continuar? Está falhando várias vezes aqui. Eu acho que está... A bateria talvez, não sei. Hã? Ok, beleza. Então, deixa eu chamar a atenção para vocês, de novo chamar a atenção de vocês, dessa... Ligo aqui? Está funcionando? Som. Quer que eu fique com esse? Sim, branco. Então eu vou tirar isso aqui, tá bom? Senão vai ficar feio. Por favor, né? Já que é para fazer feio, faz feio completo. Valeu. Então, refletir e esperar. O que é isso? Não são contraditórios. Não é assim, eu estou refletindo, então não vou esperar. Eu vou esperar, então não adianta refletir. Não é isso. Primeiro, eu quero que você entenda que quando a gente crê, não significa que a gente não use nossa razão. Tem gente que fala assim, eu não entendo, viu pastor, mas eu creio. A fé nunca veio para anular a razão. A fé nunca veio para dizer assim, ó, não é para entender, é só para crer, tá bom? Deus é completamente do contra, mas confia nele. Não é assim. Não é? A gente precisa usar a nossa razão para fortalecer a nossa fé. Quando a gente pensa as verdades de Deus, elas trazem conforto. A nossa visão de Deus é esclarecida.
Então você precisa entender algo que pastor Niel falou aqui numa palestra anterior sobre a gente confiar só naquele que a gente conhece. Isso significa que teologia sadia é que produz uma prática sadia. Você não vai vencer medos se você não conhece o ambiente no qual você está. Inclusive a gente morre de medo do diferente. Não importa se é uma nova profissão, se é uma nova situação, se é uma nova igreja, se é uma nova, um novo desafio. O diferente dá um gelinho aqui dentro, porque a gente não conhece o ambiente, não é? Então, Deus não pede para a gente confiar nele sem conhecê-lo. Ele quer que a gente reflita sobre quem ele é. Mas o refletir não anula o esperar. Essa é a qualidade do esperar. É que o esperar, ele aguarda que Deus o responda. Deus molda a gente, lapida a gente para aguardar uma resposta, para a gente descansar nele. Inclusive eu tenho uma teoria, estou falando teoria porque a Bíblia não diz exatamente isso, mas a minha teoria é que muitas vezes eu acho que Deus presenteia a gente com alguma coisa quando a gente para de desejar aquilo freneticamente. Ai Senhor, eu quero tanto, me dá, Senhor, me dá, em nome de Jesus. E aí ele não dá. Aí você descansa, aí ele dá. Aí você fala, oh Senhor, fiquei tão preocupado antes. Parece que isso é comum da parte do nosso Deus. Isto é, não é que Deus não nos ensine a insistir na oração. Ele ensina. Mas isso não é a mesma coisa que estar ansioso por algo que você deseja, tá? Insistência na oração é voltar constantemente ao Senhor para descansar nele, descansar das nossas ansiedades. Então, quando eu falei sobre refletir e esperar, é porque a gente precisa renovar nosso entendimento de Deus e entender que enquanto a gente espera, Ele está nos moldando. Refletir e esperar. Eu creio que um autor que fez isso muito bem é Jeremias. E eu vou citar o texto famoso que eu mencionei antes. Vai lá em Lamentações capítulo 3. Olha que bonito as palavras de Jeremias. Caso você não saiba, Lamentações foi escrita quando a cidade de Jerusalém foi destruída, invadida e destruída. Então ele escreve um livro de choro, porque a cidade de Deus foi totalmente profanada. Mas olha o que ele diz no capítulo 3, versículo 21 em diante. Ele diz assim: quero trazer à memória o que me pode dar esperança. O que é isso que pode dar esperança? As misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque as suas misericórdias não têm fim, renovam-se a cada manhã. Está vendo? Ele está lembrando os atributos de Deus, misericórdia. Grande é a tua fidelidade. Outro atributo, fidelidade de Deus. A minha porção é o Senhor, diz a minha alma, portanto esperarei nele. Olha agora a ideia de que ele aguarda, que ele espera em Deus. Bom é o Senhor para os que esperam nele, para a alma que o busca. Bom é aguardar a salvação do Senhor, e isso em silêncio. Percebe que ele faz as duas coisas? Ele fala sobre o Deus que é misericordioso, que é fiel, que é bom, mas ele aguarda. Ele reflete e espera. Reflete sobre esse Deus e espera nesse Deus. Então esse é um ensino importante das Escrituras quando a gente está perplexo. Ele aguarda que em um momento Deus vai trazer luz e descanso à sua alma. E Deus trouxe. E agora eu quero ir para a segunda parte do texto de Abacuque, que é o capítulo 2, verso 1 em diante. Deus começa a sua revelação, a partir do verso 2, melhor dizendo. Deus começa a sua revelação dizendo assim, ó, verso 2: o Senhor me respondeu e disse: escreve a visão, grava sobre tábuas, para que a possa ler até quem passa correndo. A ideia de que a visão é importante, ela precisa ser registrada, porque ela vai valer não só para você, Abacuque, ela vai valer para as próximas gerações. Então grava o que eu vou te ensinar agora. E lembra, Abacuque precisava de descanso. Parece que Deus não estava trazendo conforto para ele. Inclusive o versículo 3 fala: porque a visão ainda está para cumprir-se no tempo determinado, mas se apressa para o fim e não falhará.
Se tardar, espera-o, porque certamente virá, não tardará. Ele quer que Deus resolva, que Deus trate os ímpios como ímpios, que Deus trate o fiel como fiel, mas do jeito que está acontecendo, parece que Deus está dando mais crédito para a Babilônia do que para Judá. Deus falou: calma, eu vou fazer o que eu vou te mostrar agora, mas escreve, que vocês vão ter que aguardar. E aí, nessa revelação, Deus mostra que Ele conhece quem são os ímpios e quem são os justos. Isto é, Ele não confunde, Ele não diz: ah, eu vou tratar todo mundo igual. Ele sabe distinguir. No versículo 4 Ele fala: eis o soberbo, sua alma não é reta nele, mas o justo viverá pela sua fé. A ideia aqui é que o soberbo representa a Babilônia, os caldeus, que vão invadir Judá. Já o justo representa o povo de Judá, que confia no Senhor. O soberbo, a sua alma não é reta nele, ele é mau. Mas o justo, ele é alguém que tem que se apegar a algo que não os seus próprios méritos, mas a fé. Então aqui eu quero fazer uma distinção importante sobre o soberbo e o justo. O justo não é a pessoa correta. De acordo com o texto, o soberbo confia no seu potencial. O justo precisa se apegar ao potencial de outro. Ele não é justo nele mesmo. Ele crê. Enquanto que o soberbo confia na sua obra. Olha o versículo 5. Olha o que diz sobre o soberbo: assim como o vinho é enganoso, também pouco permanece o arrogante, cuja gananciosa boca se escancara como sepulcro e é como a morte, que não se farta. Ele ajunta para si todas as nações e congrega todos os povos. Quer dizer, a Babilônia, eles querem mais, mais, mais. É que nem o sepulcro. A ideia aqui é que não para de morrer gente. A morte, ela sempre exige mais corpos. Ou como o vinho. Por que que ele compara com o vinho? Porque a ideia de que ele busca, assim como o bêbado busca o vinho incansavelmente, ele está se embriagando, parece que não basta. E a morte também, ela não se sacia. Não morre um pouco e fala: tá bom, não vai ter mais morte no mundo. Não funciona assim. Continua vindo morte. Ele diz: assim é o soberbo. Ele quer mais e mais e mais. Por outro lado, o justo viverá pela fé. Olha que interessante. Deus está dizendo para Abacuque que no final da história, Deus vai resolver essa aparente justiça invertida. A história bíblica, ela não é cíclica. Quando você ouve pessoas dizendo assim: esse mundo dá voltas. Alguém está querendo dizer assim: a história se repete. Eu entendo o que essa expressão quer dizer. Mas na Bíblia a história nunca se repete. Ela sempre caminha para um alvo. Ela sempre caminha para um alvo. A gente fala em teologia que ela não é cíclica, ela é teleológica. Isto é, ela tem um fim. A palavra grega para fim é telos. Ela tem um fim. Ela vai chegar num ponto final. Então, isso é consolo para os cristãos. Pensa bem, se você é um descrente, você não tem essa percepção, o que que acontece? Você vai se esforçar para fazer um mundo melhor. Porque senão esse mundo vai ficar impossível de ser vivido. Quando você é um descrente. Agora, quando você é crente, você não tem a obrigação nos seus ombros de fazer este mundo bom. Não. Você descansa naquele que transforma todas as coisas, a começar de você. Então você descansa que o Senhor Deus vai colocar todos os pingos nos is. Então Abacuque é alguém que está recebendo primeiro uma visão de que Deus vai resolver as coisas. Mas é muito bonito ele falar, ele ouvir de Deus que o justo viverá pela sua fé. Porque a palavra fé aqui, ela pode ser interpretada tanto como a nossa confiança, quanto o nosso caminhar fiel. A fé e fidelidade, eles são muito próximos na Bíblia. Eles não são coisas diferentes. É engraçado porque na nossa cabeça, se alguém é fiel, significa que ele é obediente a Deus. Mas se alguém tem fé, é porque ele é desobediente e ele precisa confiar na salvação de Jesus. Parecem duas coisas opostas. Mas na Bíblia, fé e fidelidade não são separadas.
Então, a gente precisa entender o que é que Deus está revelando aqui a Abacuque. E eu creio que aqui a gente ganha um insight muito legal quando a gente olha para o Novo Testamento. Por quê? Porque esse versículo 4, a segunda parte do verso 4, é o trecho mais importante de Abacuque para o Novo Testamento. É o único trecho que é repetido mais vezes. A gente tem três ocorrências de Abacuque 2, 4, a segunda parte. Paulo usa em Romanos 1, 17, quando ele vai explicar a doutrina da justificação pela fé. Ele repete isso em Gálatas 3, 11, o justo viverá por sua fé. E o autor aos Hebreus cita em Hebreus 10, 38. Só que olha que engraçado, quando Paulo cita Abacuque, ele quer falar da nossa confiança em Deus para a nossa salvação. É aquilo que a gente chama da doutrina da justificação pela fé. Quando o hebreu cita Abacuque, ele quer falar sobre a nossa perseverança na vida com Deus, mesmo quando as promessas não se cumpriram. Ele quer falar de um caminhar fiel. Então a pergunta que a gente faz é: Paulo citou Abacuque para falar de justificação pela fé, não por obras. Autor aos Hebreus citou Abacuque para falar de um caminhar fiel. Qual dos dois? É justificação pela fé, não por obras? Ou é um caminhar fiel? Na verdade, não é um ou outro. Mas as duas coisas estão presentes aqui. Então a gente tem que aprender o que isso significa para a nossa vida em meio às nossas perplexidades. Vamos lá, vamos aprender aqui. A primeira coisa que mostra que a citação de Paulo faz todo sentido é porque quando Deus falou para Abacuque, o justo viverá pela sua fé, e ele está falando do povo de Deus, ele não podia dizer o povo de Deus é bom, porque ele começou o livro dizendo, o povo de Deus é perverso, o senhor tem que fazer alguma coisa a respeito, o povo de Deus está tudo bagunçado. Então não é verdade que o povo de Deus tem mérito. Então ele tem que confiar em Deus, que o Senhor Deus vai ser bom, a despeito da nossa vida toda bagunçada. A gente faz isso depois dos nossos pecados. A gente não fala assim, Senhor, de acordo com a última semana, top espiritualmente falando, queria que o Senhor me abençoasse. Isso é uma oração soberba, arrogante. Se alguém ora assim, ele é igual um babilônico, né? Que confia nas suas obras. Não, a gente ora ao Senhor dizendo, Senhor, eu sei que eu não mereço, eu sei que eu tenho sido cambaleante na caminhada cristã, mas tem misericórdia, Senhor. É assim que a gente ora, a gente confia que o Senhor Deus vai nos abençoar pela nossa fé em Cristo Jesus. Isso é isso que Paulo está trabalhando, a ideia de que a gente confia na aliança com Deus. Ele continua sendo o nosso Deus, não morreremos. Por outro lado, o autor aos Hebreus não está errado em dizer que enquanto as coisas não são resolvidas, a gente caminha em fidelidade ao Senhor, obedecendo ao Senhor, esperando as suas promessas. Por quê? Porque é isso que é esperado de um cristão. Ele não deixa Deus na hora da perplexidade. Ele caminha no meio da neblina até chegar o lugar em que ele enxerga o outro lado. Então a ideia aqui é que a perplexidade é o tempo de neblina. É aquele momento assim que parece que não tem perspectiva de horizonte. Você fala, e agora? Eu ando para lá ou ando para cá? Eu costumo usar a analogia da estrada, né? Quem já dirigiu em meio à neblina, você sabe que a gente diminui a velocidade por uma questão de prudência, de acidente. Você não para o carro. Não é prudente parar em meio à neblina. Você pode ser alvo de acidente de quem vem atrás. Então você continua. Você continua, você precisa continuar. Agora, alguém podia dizer assim, você é louco? Vai que tem um abismo daqui a 100 metros, né? Que teve um buraco aí. Mas você não fica pensando nessas coisas. Se você pensasse assim, você parava. Você continua andando devagar, você continua. Pode ter um acidente? Pode. Você continua. Porque você não está vendo, mas você acredita que a melhor coisa é não parar, é continuar. Porque daqui a um tempo passa a neblina. É assim que o fiel caminha quando ele está perplexo. Ele caminha não baseado no seu próprio potencial. Não é? Ele não sai
pilotando o carro a 120 por hora, sabendo que se tiver alguma coisa na frente ele desvia rapidinho. Isso é tolice. Ninguém anda na neblina assim. Ele não confia no seu taco. Ele tem que confiar nos cuidados de Deus. Inclusive, quem já dirigiu em meio a condições bem desfavoráveis, fala assim: ai, Senhor, protege. Senhor, cuida da gente aqui. Mas, por outro lado, você continua em meio à neblina. Queridos, eu queria que vocês entendessem que foi isso que Paulo ensinou a gente lá atrás, naquele primeiro texto que eu li com vocês, quando eu falei que ele estava, ele desesperou da própria vida, mas ele confiou no Deus que ressuscita os mortos. Ele, na verdade, vai usar esse conceito para falar da vida de Abraão. Abraão é alguém que creu em Deus. Ele era uma pessoa toda certinha? Não, mentiu sobre a esposa ser irmã duas vezes. Desconfiou de que Deus não traria descendente, dormiu com a serva da esposa. Ele não era um cara certinho, mas ele creu em Deus e Deus o remiu. E enquanto ele caminhava com Deus, mesmo quando as promessas não estavam concretizadas, ele permaneceu. Tanto é que ele permaneceu que uma vez, quando Deus pediu para entregar o seu filho, ele foi lá e entregou, porque ele acreditou que Deus poderia ressuscitá-lo dentre os mortos. Esse exemplo de Abraão é o que Paulo quer nos ensinar, é o que Abacuque nos ensina. É por isso que esse trechinho pequenininho de Abacuque se tornou o mais famoso de todo o livro. O justo viverá pela sua fé. Então, o que a gente faz quando o medo nos assola, quando a gente fica perplexo? A gente não para no meio da neblina, a gente continua, lembrando que o Senhor Deus nos protege. Assim como você pensa assim: tem estrada, já andei por aqui antes, tem estrada. Não estou vendo, mas eu sei que tem estrada. Daqui a 100 metros tem estrada, daqui a 500 metros tem estrada, que eu já passei por aqui antes. Então, Abacuque se exercitando com Deus é assim: tu és santo, tu és rocha, tu és eterno, eu acredito que o Senhor é o nosso Deus. Ele acredita, mas ele está perplexo, ele não enxerga. Entenda a importância da gente exercitar a fé em meio ao medo. Porque quando a gente exercita a fé, então o nosso Deus vai nos forjando, no sentido de vai nos fortalecendo. A fé, ela tem um exercício que funciona melhor quando a gente não enxerga as coisas tudo no seu devido lugar. É como se esse fosse o aparelho da academia de Deus que mais desenvolve sua musculatura espiritual. É quando você não está enxergando. Aí você se torna mais fortalecido. O exercício da piedade é isso. É a gente continuar crendo que o Senhor é o nosso Deus. Continuar crendo, mesmo quando a gente está perplexo. Por isso que o medo pecaminoso, do qual a gente falou esse final de semana inteiro, ele é pecaminoso porque ele faz a gente parar no meio da estrada, só por causa da neblina. Não, essa não pode ser a nossa postura. A gente pode estar perplexo, mas a gente continua. A gente continua com prudência, pedindo auxílio das pessoas próximas a nós, mas a gente continua exercitando a fé em meio ao medo. Eu quero pedir que Deus dê a você condições de voltar desta conferência certos de uma coisa: medos podem me atingir, eu posso ficar aflita com alguma coisa, perplexo com alguma coisa, mas eu não posso deixar de continuar a caminhar com o Senhor. E esse é um exercício que precisa fazer parte da sua vida. Esse é o exercício que precisa fazer parte da sua vida. Você não fica paralisado, você continua. Porque você crê que o Senhor Deus tem promessas a você. Que o Senhor Deus é presente contigo. Que o justo viverá pela sua fé. Vamos orar? Só que eu gostaria de fazer um pouquinho diferente. Eu queria que você curvasse a sua cabeça, que você orasse pelos medos seus e das pessoas próximas a você. Eu vou deixar você orando por uns instantes. Você sabe aquilo que tem mais a ver com você, com a sua família, tá?
Se você quiser se ajoelhar e falar com o Senhor, pode fazê-lo. Eu só queria que você orasse silenciosamente por uns instantes, depois eu vou nos conduzir nessa oração. Senhor, nós vivemos num mundo repleto de perigos, e não é só criança que tem medos. A gente vai crescendo, vai ficando jovem, adulto, e os medos vão mudando, mas eles continuam cercando. A gente tem medo de perder os nossos amados, a gente tem medo de falhar diante das pessoas que a gente respeita, a gente tem medo de pecar e quem sabe se desviar do caminho. A gente tem medo, Senhor, do diferente. Tem medo de enfrentar os nossos fantasmas. O medo parece que nunca nos abandona. Se isso é parte da nossa vida, então nós precisamos muito, Senhor, de uma âncora em meio à tempestade. Nós precisamos de alguém em quem nos apegar. Ensina esses jovens a voltarem para Ti em todo o tempo, que o medo lhes faça orar mais, que o medo lhes conduza a ler mais Tua palavra e refletir sobre quem é o Senhor, e que o exercício deles seja sempre esperar dias melhores. Em meio à neblina, Senhor, faz-nos continuar, crendo de que a neblina será dissipada e nós voltaremos a ver a luz do dia. Abençoa estes jovens, abençoa a liderança do Palavra da Vida aqui de Caldas Novas. Faz com que esses que são teu povo sejam marcados por gente que vence o medo, não porque é corajoso, mas porque é apegado a Ti, porque continua mesmo em meio à perplexidade. Que seja essa marca da nossa vida, um contínuo caminhar ao teu lado, mesmo quando a gente está amedrontado, crendo de que o Senhor vai nos conduzir a dias belos. Nós oramos em nome de Cristo. Amém. Muito obrigado. Fica aqui mais um pouquinho, por gentileza. Léo, você consegue trazer para mim, por favor? Pessoal, essa foi a última ministração do Weber, logicamente. Em seguida a gente vai já finalizar nosso tempo de conferência. Queria